da suspensão. Não consigo ganhar a velocidade bem para ali. Sabes que passando de primeiros é o caralho, olha. Não. Sabes que passando de primeiros esquece. Porque depois mexe, acabou. Mas foda-se, ele está sempre a levantar e uma pedrita é o caralho. Mas é descontrolado. Basta, a gente já ficou cá para cima.